gente, a véia tava já com coisa dentro do dente, já que eu uso para dormir, que eu tenho mordida, aquele, né, bruxismo, né? Eu tenho bruxismo, então já coloquei o mordedor aqui, já tinha escovado o dente e tudo. Escutei um barulho, falei, mas que será esse barulho? Meu Deus do céu, agora vão tocar rock, até que horas vão essa tocação de coisa? Aí falei, ah, já que você não pode ir com ele, junte-se a ele, né? Coloquei minha roupa, coloquei a roupa que eu tava de manhã mesmo, suja, fedida. Falei, ah, quer saber, eu vou dar um pulo lá pra ver o que que é, porque era bem pertinho aqui, ó, naquela praça que eu compro no supermercado ali. Aí acabei indo lá e tá tendo um show lindo, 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 que vocês vão poder ver algumas partes que eu filmei pra vocês. Só que agora já tá no finalzinho e também começou a chover, acabei voltando pra casa. Bom, espero que vocês gostem, é que eu acabei filmando um pedacinho pra vocês também do meu show. Eu tô até com uma mordedora aqui ainda pra eu dormir, diz que já, né? Aquela bem velha, dorme com as galinhas, né? Mas aí não teve jeito, falei assim, não pode ir com eles, junte-se a eles. E acabei tendo esse presente de assistir essa apresentação linda e até me arrependo de não ter ido antes, porque eu poderia ter pego o começo do show, que teve muito mais atrações aí que eu tava escutando já, acho que desde umas 7 horas da noite eu comecei a escutar e acabei não indo, relutei em ir e acabei indo agora e me senti até triste porque acabei perdendo. Mas não tem importância, porque também me sinto presenteada aí pelo meu último dia aqui, porque eu vou pra pegar o trem lá em Bilbao, né, pra outra cidade que eu vou agora. Então foi um presente de despedida de Barakaldo também, que é uma cidade fantástica. Bom, espero que vocês tenham gostado aí do que eu vi também aqui. Se gostou, não esquece de deixar um like e se inscrever no canal também. Um grande abraço aqui de Barakaldo, na Espanha. Tchau!